Para a gente entender como funciona o sistema agroflorestal, é preciso entender como funciona uma floresta, ou seja, entender que ela não é estática e sim que está em constante transformação. Nós sabemos que de tempos em tempos uma árvore cai, e quando ela cai, ela abre uma clareira, ou seja, ela permite a entrada da luz solar até o solo. E nesse solo há um banco de sementes com diversas espécies, entre elas as pioneiras, que são as espécies que precisam de plena luz solar para poder germinar. Essas plantas pioneiras, quando crescem, vão gerar sombra, e essa sombra é necessária para outros tipos de espécies que não podem germinar na luz solar, e sim necessitam obrigatoriamente dessa sombra, ou seja, uma planta acaba criando a outra nesse sistema sucessional. Esse processo é chamado de sucessão natural ou sucessão ecológica. Para que isso ocorra, é necessário que o solo da floresta esteja sempre rico e fértil, e para isso é preciso da ciclagem de nutrientes. Essa ciclagem ocorre através da queda de folhas, de galhos ou até mesmo quando a árvore cai, ou seja, ela devolve os nutrientes que ela usou durante todo o seu ciclo de vida para o solo, e esse nutriente é usado por outras plantas. Para isso, precisamos da ação dos agentes decompositores, pois são eles que vão disponibilizar os nutrientes para as outras plantas. Por isso, é importante favorecer essa ciclagem no processo do sistema agroflorestal.